E aí pessoal, tudo em Sigma? Ó, oh, vou começar a partir de hoje, postar algumas coisinhas do Davinci Resolve, software de edição. Eu estou bastante entusiasmado com ele e mais do que entusiasmado, é um software gratuito que vai fazer você economizar uma boa grana então para você aí que está pensando em parar de pagar software pagar, parar de pagar mensalidade é é uma opção então é, eu tenho os nossos vídeos eu tenho, tenho editado todos no Davinci e vou começar a postar algumas diquinhas para você que está pensando aí em mudar tá bom é, hoje é diquinha simples tá diquinha de GC Tá? Teve um comentário sobre os GCs de, de um dos vídeos, então eu achei legal mostrar como é fácil fazer GC, como ele tem algumas coisinhas já muito preparadas, muito bacanas, que vem do Fusion. tá? Vem comigo aqui, eu deixa eu mostrar para você. Então, ele tem várias várias opções aqui de GCzinhos muito prontos. Ó. Quando você vem aqui em efeitos, aqui, ó, você navegando aqui por titles, tem... Aqui, ó, alguns titles já prontos do Fusion, ó, muito legais, ó. Vamos pegar esse primeiro aqui, ó. Você arrasta para cá uh, e olha, ele já vai te dar aqui, ó. Você vem aqui no Inspector e vamos lá. Então, é um texto de duas linhas, onde nós vamos colocar aqui, ó, escolhe fonte uh, e o texto dela aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Aqui no texto 1 um, e o texto 2 pronto tá mantendo as propriedades normais dele, então já está pronto. Ó. Vem aqui, vamos dar um play. Essa foi a dica de hoje. Depois eu vou mostrar como é que faz transição, como é que faz fade, aos pouquinhos, tá e em breve acho que vai ter treinamento rápido de Davi, eu ouvi dizer alguma coisa para você que está querendo começar a usar Hã? acompanha o nosso canal